Primeiro quadro. Sala em casa de Bernarda. Manhã. Angústias, Madalena, Amélia, Martírio e Adela, filhas de Bernarda, movem-se sob o domínio da mãe. Quando Bernarda sai de casa, elas começam a libertar-se, revelando suas personalidades. Adela, a mais jovem, pela exuberância de sua felicidade, escandaliza as irmãs. Angústias retira-se envergonhada pela atitude de Adela e volta depois para anunciar seu noivado com Pepe. Esse noivado foi ajustado pelos pais por ser ela a mais velha. Adela, que é amante de Pepe e espera um filho dele, sente-se destruída pela revelação.